Essa roupa aqui sobrou de ontem. Como aqui no prédio aqui não tem hora para lavar roupa até 8 horas da noite, então deixou a roupa de molho aqui. Vou aproveitar já lavar essas cobertas minhas aqui. Deixar ela bem cheia. Um pouquinho de sabão. Acabou. Deixa eu fazer ela de tamanho um pouco. O molho dessa máquina agita menos de um minuto já par.
Você vai agitar mais um pouco. Subiu uma short. Tá estando bem.
Vamos deixar ela fazer o ciclo galejando. Vou deixar ela fazer o ciclo completo dela. Aí quando ela for centrifugar ou fazer outras partes, digo assim, outras partes tipo enxágue, lavagem, eu volto com o vídeo. Falou!